Carlos Gomes, Mecânica Gomes. Bom, estamos com mais uma BMW aqui. Esse mês começou as BM com problema de bateria, né? Essa aqui é uma 220i, 2017 também. E já também deu problema na bateria. É uma bateria AGM, né? Que pareça a outra era maior a capacidade. Essa daqui é uma AGM de 80 amperes, 800 cca. E é isso aí, começa a passar o tempo aí, né, meu? 2, 3 anos, já começa a dar problema nessa bateria, né? Muito uso, né? Tem start-stop, tem várias eletrônicas embarcadas aí. Então exige bastante, né? O alternador aí, a bateria. É isso daí. Conforto e que tem uma bateria parruda, né? Então, isso aí é uma AGM. Esperando já, solicitamos a nova. Uma bateria dessa na BMW, o custo é bem alto mesmo, né? Então, temos uma opção aí de aplicar uma bateria com qualidade de primeira linha, preço bem mais aquisitivo. Isso aí. Vamos aproveitar, né? Dar uma verificada nos filtros, dar uma verificada aí já tá na hora de ver, fazer uma revisão. Filtro, ver a parte de ignição dela. Já trocamos os pneus dessa BM também, né? Trocamos o pneu, já fizemos alinhamento, balanceamento. E agora a parte de diagnóstico já detectamos que a bateria está com problema. Então antes de tocar em frente aí, conseguir com o diagnóstico mais avançado aí, a gente está reclamando que dificulta na partida, de vez em quando de manhã está dando uma mancada. E essa parte nós já detectamos bateria. Então vamos substituir a bateria e dar prosseguimento aí na manutenção preventiva e um diagnóstico aí mais avançado. Beleza? É isso aí, vamos lá. Tranquilo? Voltando aqui na 220i BMW Turbo. Já trocamos, aproveitamos que o nosso parceiro já agilizou a bateria, né? Já colocamos a bateria nova. Eu vou finalizar aqui os acabamentos, né? Não, porque a gente trabalha, bastante acabamentinho aqui, precisa tomar cuidado para não quebrar. Esses carros são bem sensíveis, né? Muito plástico, muito acabamento, um cofre aqui do motor. Aí, já terminamos, já montamos a bateria. Então hoje a gente finaliza, já tá tarde, já finalizamos a bateria. Amanhã é só fazer a parte de diagnóstico, fazer a revisãozinha aí e já libera para o cliente. Beleza? Isso aí. Precisar de bateria, principalmente importada, essas baterias novas, AGM, né? E outras também, mas principalmente a AGM, não deixa de nos consultar. Mecânica Gomes, tá? Nós estamos em Pirituba, São Paulo. Beleza? Precisou de bateria AGM, seus carros importados aí ou outros, só dá um alô. Valeu!